Saúdo a todos com a graça e com a paz do nosso Senhor Jesus. E convido, sem mais delongas, os irmãos a abrirem as escrituras no Salmo de número 51. Salmo de número 51. Daremos sequência à nossa série temática Despertai, falando sobre avivamento, avivamento espiritual. Salmo 51. Os irmãos podem acompanhar a leitura? Farei a leitura. E diz assim o texto: Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, pois eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. Eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que te comprases na verdade no íntimo, e no recôndito me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hissopo, e ficarei limpo. Lava-me, e ficarei mais alvo que a neve. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Santo Espírito. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores, pois não te comprases em sacrifícios, do contrário, eu te os daria, e não te agradas de holocaustos. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não desprezarás, ó Deus. Faze bem a Sião, segundo a tua bondade. Edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. E sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Amém. Oremos uma vez mais, irmãos. Senhor Deus, amado Pai, se conosco, Pai. Instrua-nos, desperta-nos, aviva-nos para a honra e glória do teu nome. É a nossa oração no nome de Jesus. Amém. Amém. Amados irmãos, quando nós olhamos para a história, nós vemos grandes avivamentos acontecendo. Basta lermos a história da igreja cristã. Países sendo mudados, nações, cidades, igrejas locais sendo transformadas pela ação do Espírito. Isso é avivamento. É o Espírito Santo agindo nos corações. Mas para que haja um avivamento em massa, coletivo, é necessário que haja avivamento individual. É o avivamento individual em grande número que se torna um avivamento em massa. É que faz com que nação seja transformada. É que faz com que uma cidade seja transformada. E quando eu olho para esse salmo, eu vejo um homem de Deus, um homem chamado que era segundo o coração de Deus, um servo segundo o coração de Deus, que era Davi. Davi foi chamado por Deus, chamado para a salvação e chamado para servir como rei de Israel. Logo no início do reinado de Davi em Israel, ele conquistou grandes vitórias, foi um grande rei, de fato. E se lermos, por exemplo, antes do pecado dele, no segundo livro de Samuel, capítulo 11, nós vemos Davi conquistando, Davi sendo um grande rei, instalando a lei de Deus para o seu povo. E o povo se submetendo à lei de Deus. Era um grande rei de fato. Mas Davi, irmãos, em 2 Samuel capítulo 11, é relatado um grande pecado de Davi. Na verdade, dois grandes pecados e uma mutueira de pecados tentando encobrir o seu pecado. Davi, sendo rei, ele adultera. Ele vê uma mulher que não era sua mulher, acha ela muito formosa e pede para que levem ela para junto dele. Ele deita com aquela mulher, Bate-seba. Mulher de um soldado do seu exército, Urias.
E para tentar esconder o seu pecado, até porque Batseba engravidou, Davi manda Urias vir da guerra, tenta fazer com que Urias se deite com sua mulher, mas como um soldado fiel, ele não se deita porque ele quer ir para a batalha. Ele manda Urias com a carta na mão, que era a carta que fazia com que Joabe, o comandante do exército, botasse Urias na frente, e Urias assim foi morto. Foi o que aconteceu. Davi tentou encobrir o seu adultério com um homicídio. Davi matou esse homem. E Davi escondeu o seu pecado. Davi convive com o seu pecado. Davi começa a ter a sua vida esmagada diante de Deus, e ele não tem mais alegria em servir o Senhor como rei de Israel, por conta do seu pecado que ele escondia e queria conviver com esse pecado. Aquele grande rei, com grandes vitórias, que liderava o seu povo e fazia com que o seu povo adorasse o Senhor, já não era mais um adorador, porque estava escondendo o seu pecado. Davi precisava de um reavivamento. Davi precisa aqui, irmãos, de um reavivamento nesse tempo da história, e isso acontece. Davi é confrontado com a palavra do profeta Natã, a palavra de Deus por meio do profeta que o confronta no seu pecado, e então ele se arrepende do seu pecado, ele vê a condição dele, ele vê a besteira que ele estava fazendo, a besteira que ele fez, os seus pecados diante dele, e ele confessa ao Senhor, se arrependendo assim do seu pecado. E quando olhamos para o Salmo 51, aqui temos o relato, Davi relatou o seu arrependimento. Aqui nós temos a figura descrita do arrependimento de Davi. E é por isso que nós meditaremos no seguinte tema hoje: arrependimento gera avivamento. Arrependimento gera avivamento. Gravem isso, irmãos. Arrependimento gera avivamento. Se nós estamos falando em avivamento e queremos avivamento, precisamos nos arrepender. Certamente seremos avivados. É o que vemos no texto. E eu peço que os irmãos me acompanhem, dividiremos em três partes. Não dará para trabalhar todos os detalhes, é um texto riquíssimo, mas tentarei passar de maneira panorâmica e aplicar para as nossas vidas verdades preciosas. E a primeira verdade que nós vemos é que o arrependimento que gera avivamento começa com a confissão. O arrependimento que gera avivamento começa com a confissão. Isso nós vemos do verso 1 ao verso 6 do texto. Se os irmãos repararem bem, na nossa tradução em português, há 9 palavras referentes ao erro cometido por Davi. Pecado, transgressão, iniquidade. Davi vai repetindo. Em 5 versículos, irmãos, aparece 9 vezes referência ao pecado de Davi. Nós temos do verso 1 ao 3, só do verso 1 ao 3, 5 pronomes possessivos. Davi dizendo que esse pecado, essa iniquidade, essa transgressão era dele. Ele diz: o meu pecado, a minha transgressão, a minha iniquidade. Davi se refere sempre ao pecado como ele tendo cometido. Dos versos 4 ao 5, há 3 pronomes pessoais na primeira pessoa. 2 deles aqui na nossa língua portuguesa estão ocultos. Mas ele diz: eu pequei contra ti. Eu pequei contra ti somente, Deus. Esse pecado é meu. Davi está confessando o seu pecado, irmãos. E aqui eu aprendo algo grandioso com este rei, o rei Davi. Sim, ele era pecador, mas entendendo o seu pecado, irmãos, ele se arrepende confessando, reconhecendo que o pecado era dele e não de outro. Davi, irmãos, não terceiriza o seu pecado. Davi não chega diante de Deus e diz: meu Deus, aquela mulher era muito bela, muito formosa. A culpa é dela. O que ela estava fazendo ali quando eu estava passeando no pátio? Quando eu estava passeando na sacada e a avistei tomando banho, por que que ela estava ali? Davi não faz isso. Davi bate no peito e ele sabe que ele é pecador e ele confessa o seu pecado. Davi não transfere a culpa dele para ninguém, irmãos. E é interessante porque quando eu vejo esse arrependimento de Davi, essa descrição, essa confissão, eu vejo algo muito diferente nos nossos dias atuais. É muito comum nós transferirmos a nossa culpa. É muito comum nós atribuirmos a nossa culpa, o nosso pecado, a terceiros, a circunstâncias. Nenhuma circunstância, irmãos, nos faz pecar. A circunstância só revela aquilo que está no nosso coração. A circunstância facilita e faz com que nós cometamos aquilo que já está no nosso coração. José, quando a mulher de Potifar o chama
Para se deitar com ele, José foge. Circunstância talvez fosse mais perigosa do que a de Davi, que viu de longe. Mas José não comete pecado, porque ele queria honrar o Senhor. No seu coração não havia pecado naquele momento. Não é a circunstância que nos faz pecar. E eu queria dizer para você o que esse texto me confronta. E eu digo para você, pare de terceirizar o seu pecado. Pare de atribuir a outros, as circunstâncias, as causas, a sociedade, o pecado que você comete. Nós não podemos, irmãos, ficar terceirizando o nosso pecado. É o que Davi faz. Nós temos que ir na contramão do que as chamadas ciências sociais humanistas vêm dizendo. Fundamentadas talvez no grande filósofo francês, grande para eles, Jean-Jacques Rousseau, que diz que o homem é intrinsecamente bom e ele é produto do meio, é o meio que o corrompe, são as circunstâncias que o corrompem. Isso não é verdade, isso não é bíblico. Nós, seres humanos, somos naturalmente maus, é a nossa natureza, inclinadas para o pecado. Mas quando nós pecamos, nós temos que entender isso e confessar. Dizer, Deus, eu pequei contra ti. Esse é o verdadeiro arrependimento, o verdadeiro arrependimento que gera avivamento. Ele começa com a confissão. Não podemos terceirizar, irmãos. Davi, no verso 4, ele diz, pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneiras que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. Davi, ele sabe contra quem ele está pecando. Antes mesmo, e aqui ele nem cita o pecado contra Batseba, contra Urias, contra o povo de Israel, ele fala, Deus, é contra ti o meu pecado. Ele confessa dizendo que é ele pecador e ele sabe contra quem ele está pecando. Meus irmãos, como faz diferença quando nós entendemos contra quem é o nosso pecado. Nosso pecado não é contra, em primeira instância, contra os nossos iguais. Ainda que cometamos também, devamos pedir perdão uns aos outros. Mas antes de tudo é contra um Deus que é santo. E esse Deus, por ser santo e também justo, ele julga com reta justiça. E por pecarmos contra um Deus que é puríssimo, santo, ele tem que cumprir a sua justiça. E essa justiça diz respeito à pena eterna. Nós somos merecedores de pena eterna porque pecamos contra um Deus eterno que é puro de olhos e não pode contemplar o pecado. Por isso que o nosso pecado é tão sério. Meus irmãos, quem mais falou de pecado nas escrituras, da consequência do pecado nas escrituras, a consequência eterna, foi o próprio Senhor Jesus. E eu não vou amenizar aqui, vou repetir as palavras do Senhor Jesus. Ele fala sobre o inferno, sim. Sabe o que, nós pecadores merecemos? Inferno eterno. Essa é a verdade das escrituras. Eu sei que para muitos pode soar aqui pesado, mas é a verdade das escrituras, porque pecamos contra um Deus santo. Nós precisamos entender isso. O pecado é sério, irmãos. Nós não podemos negligenciar essa verdade. Devemos confessar o nosso pecado, porque pecamos contra um Deus que é santo. Como diz Davi, nós já nascemos na iniquidade. Em pecado nos concebe nossa mãe. Com Adão nós pecamos e herdamos a natureza caída. E para comprovar isso, pare para pensar na sua vida essa semana. Se não há muitos pecados que você cometeu, sabe o que você tem que fazer? Confessar diante do Senhor. Confesse, o Senhor sabe de todas as coisas, o Senhor conhece o nosso coração. Não adianta querer esconder o seu pecado, o meu pecado eu não posso esconder, Deus sabe. O que nós devemos fazer é confessar, dar nome aos nossos pecados. Deus sabe, meus irmãos, o que muitos entre nós faz quando tranca a porta do seu quarto e está sozinho. Deus sabe, meus irmãos, o que passa no nosso coração quando estamos nas redes sociais vendo um bando de fotos de outras pessoas. Deus sabe da cobiça do nosso coração. Deus sabe que nós queremos o que é dos outros. Deus sabe que nós invejamos no nosso coração. Deus sabe, não adianta esconder. Deus sabe da sua ganância. Deus sabe quando somos gananciosos e quando queremos mais e mais e acumular tesouros nessa terra. Queremos reconhecimento. Deus sabe de todas essas coisas, das vaidades que há no nosso coração. De como gostamos de ser o centro das atenções. De como somos egocêntricos e pensamos só em nós mesmos. Não adianta querer esconder. Façamos como Davi. Devemos confessar os nossos pecados. Como diz o apóstolo João em 1 João 1:9. Se confessarmos os nossos pecados,
Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Confessemos, irmãos, nossos pecados. Eu não sei os seus pecados que você tem guardado e escondido. Você sabe e Deus sabe. Confesse a Deus o seu pecado. Faça como este homem, homem de Deus, que sim, é pecador, é falho, cometeu pecado, mas ele confessou o seu pecado diante do seu Deus. Confessemos os nossos pecados. Mas em segundo lugar, irmãos, o texto nos mostra que o arrependimento que gera avivamento, além de começar na confissão de pecados, ele passa pelo clamor, pela súplica. O arrependimento que gera avivamento passa pelo clamor. Isso nós vemos dos versos 7 ao verso 12. Verso 7 ao verso 12. Percebam o verso 7 que diz: purifica-me com hissopo e ficarei limpo. Lava-me e ficarei mais alvo que a neve. Se por um lado Davi entende que o pecado era dele, nesta porção agora do texto, deste salmo, nós vemos Davi recorrendo a quem pode transformar o seu coração. Davi não pode purificar a si mesmo, nós não podemos nos purificar, nós precisamos de uma ação externa. Se nossa natureza é corrompida, se como já disse, nós somos naturalmente maus, inclinados para o pecado, nós precisamos de uma ação externa. E essa ação, só quem pode executar é o próprio Deus, irmãos. Davi sabia disso, por isso ele se volta para Deus, além de confessar o pecado dele a Deus, ele clama para que Deus mude o seu coração, para que Deus o purifique, para que Deus o lave. Olha só o verso 9, o que diz: esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Davi está dizendo: Deus, apaga as minhas iniquidades, eu não posso. Eu sozinho estou perdido, fadado ao fracasso, e me lambuzar no pecado e pecar cada vez mais, mas o Senhor pode mudar o meu coração. O Senhor pode, irmãos, mudar o nosso coração. Olha o verso 10, o que diz Davi: cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Cria em mim um coração puro, um coração que não é inclinado ao mal. É o Senhor que pode fazer isso. É o Senhor que pode tirar o meu coração de pedra, inclinado para o mal, e me dar um coração de carne puro, que se volte para o Senhor, que se renda aos teus pés, que se incline a fazer a tua vontade. Só o Senhor pode. Só o Senhor pode me dar um espírito inabalável. Renovar em mim um espírito inabalável, um espírito que não é inconstante, um espírito que busca o Senhor e vive para servir o Senhor, que vive pela fé. Só o Senhor pode fazer isso, Davi diz, irmãos. Essa é a nossa realidade. Essa é a nossa realidade, como diz o profeta Jeremias. Nós, seres humanos, caídos, não podemos deixar de fazer o mal e fazer o bem por nós mesmos. Assim como um etíope não pode mudar a cor da sua pele, e um leopardo não pode arrancar as suas pintas, nós também não podemos mudar a condição do nosso coração. Por isso devemos nos humilhar. E além de confessar o nosso pecado, devemos clamar àquele que pode, àquele que fez tudo existir do nada, e pode também mudar o nosso coração. Aquele que é o Criador, ele também é o transformador, aquele que transforma as nossas vidas. Sim, ele nos criou para a sua glória e nós nos rebelamos contra ele, nos tornamos passíveis de condenação. Mas ele enviou o seu filho para morrer no nosso lugar. E através da morte do seu filho, Jesus Cristo, ele nos dá vida. Ele nos transforma, ele nos regenera, mudando a nossa inclinação e a nossa situação diante dele. Ele nos reconcilia consigo mesmo por meio de Jesus Cristo. Por meio do sangue de Cristo nós somos reconciliados e temos nova vida. Se confessarmos e clamarmos ao Senhor, o Senhor faz isso, irmãos. Agora percebam que interessante. Versos 8 e verso 12. Olha o que Davi diz no verso 8. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. Davi, quando estava guardando o seu pecado, escondendo o seu pecado, convivendo com o seu pecado, ele sentiu os ossos dele como se estivessem sendo esmagados. Ele diz: faze ouvir júbilo e alegria. Davi já não ouvia júbilo e alegria. Davi já não se alegrava nas coisas do Senhor, irmãos. Por quê? Porque ele estava vivendo em pecado.
escondendo o seu pecado. Davi já não tinha prazer em reinar sobre o povo de Israel para a glória de Deus. Eu imagino que Davi já não tinha coragem nem de orar. Davi não tinha coragem e desejo de buscar o conhecimento de Deus na sua lei. Davi já estava sem ânimo, desanimado, ele precisava se alegrar. Olhem comigo para o verso 12 o que ele diz: restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com espírito voluntário. Davi já não tinha alegria na salvação do Senhor. Davi estava entristecido, depressivo, porque estava guardando o seu pecado. Davi já não tinha mais um espírito voluntário para servir como rei de Israel, porque ele estava guardando o seu pecado. Mas ele se volta para o Senhor diante disso tudo. Ele pede para o Senhor restituir a alegria dele, para o Senhor dar alegria a ele. Talvez, irmão, irmã, amigo, amiga, você esteja aqui, você não tem qualquer prazer nas coisas do Senhor. Talvez você venha aqui na igreja cumprindo um ritual vazio, mas não por convicção, não por alegria. Talvez você ouça a gente falando tanto de avivamento e fale: eu queria um negócio desse, sentir alegria no Senhor, em buscar a tua palavra, em conhecê-lo, em dobrar meus joelhos e orar, estar na presença do Senhor. Eu não tenho prazer em servi-lo, eu venho e cumpro um protocolo. Sabe o que você deve fazer? Dobrar os seus joelhos e clamar aquele que pode mudar corações. Aquele que pode transformar situações. Transformar as vidas, a mente. Ele dá uma nova mente, um novo coração, uma nova vida, irmãos. Antes de eu conhecer e me render aos pés do Senhor, eu não tinha deleite na palavra do Senhor. Eu não queria saber da palavra do Senhor. Para falar bem a verdade, eu não aguentava crente que vinha falar de evangelho para mim, eu não aguentava. Mas o Senhor me transformou. O Senhor, por meio da sua palavra, foi a palavra, por meio do profeta Natan, que transformou o coração de Davi. E essa palavra hoje pode ser instrumento de Deus para mudar a sua vida. Deus pode te levar ao pó para que você dobre os joelhos diante dele e clame: Deus, mude a minha condição. Não quero mais viver os pecados que tenho vivido. Eu quero confessar, esses são os meus pecados, dê nome a eles e clame para que o Senhor mude a sua situação. Você pode experimentar algo totalmente diferente, como eu experimentei. Eu costumo dizer que hoje minha vida faz sentido, irmãos. Não tinha. A vida não tem sentido em trabalhar e juntar dinheiro, em ter conta bancária gorda, em botar os filhos para estudar na melhor universidade, se formar. Tudo isso não é errado em si, mas não dá sentido à vida todas essas coisas. O sentido da vida está quando a gente conhece verdadeiramente o nosso Deus. Conhece o que Cristo fez por nós e nos rendemos aos pés dele. Mas ele é quem transforma. Então clamemos para que ele mude. Talvez clamando, ele ouça a sua oração e mude a sua situação diante dele. Te dê uma nova vida. E eu caminho para o final, pois nosso tempo pela manhã é curto. Mas percebam, irmãos, que em último lugar, esse arrependimento que traz avivamento, que gera avivamento, além de começar com a confissão, passar pelo clamor, ele culmina, o resultado dele é a transformação. É a transformação. Esse é o resultado. E nós vemos isso no Salmo. Davi relata a confiança que ele tinha em Deus, ouvindo a sua oração, mudar a condição dele. E nós vemos isso do verso 13 ao verso 19. Eu concordo com o Dr. David Martin Lloyd-Jones, quando comentando esse Salmo 51, ele diz que essa preposição então é extremamente importante. Depois de confessar o pecado e clamar ao Senhor por mudança, ele diz: então, é como se Davi estivesse dizendo, inevitavelmente, o resultado é isso que ele passa a descrever. Então, o que, que o Senhor faria? Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores se converterão a ti. Davi, que já não estava alegre em fazer a vontade de Deus como rei, ele confessa o pecado, clama pela mudança do Senhor e ele diz: então, agora o Senhor agindo, eu ensinarei aos transgressores o teu caminho. Eu farei o que eu devia estar fazendo, o que eu fazia antes e parei de fazer, porque estava escondendo o meu pecado.
Davi sentiria sim novo ânimo, alegria, seria reavivado, reanimado para servir o Senhor como vinha servindo antes. Quando ele guardou o pecado dele, conviveu com o pecado e foi pecando cada vez mais, ele não tinha alegria. Mas se o Senhor ouvisse e mudasse a condição dele, certamente ele passaria a ensinar os transgressores o caminho do Senhor e o povo se converteria ao Senhor. Ele diz no verso 14, livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. Davi, que já não conseguia exaltar a justiça de Deus por conta do seu pecado, ele diz, sim, se o Senhor mudar minha condição, eu exaltarei a tua justiça. Eu darei glórias ao nome do Senhor. Verso 15, abre, Senhor, é o Senhor que pode fazer isso, então abre os meus lábios e a minha boca manifestará os teus louvores. Deus, age em mim e eu viverei de maneira diferente. A minha vida será para a tua glória. A minha vida será um culto ao Senhor. Sim, me reunirei com os meus irmãos para cultuar como igreja do Senhor, mas minha vida inteira será um culto. Eu viverei em exaltação ao nome do Senhor, com júbilo, com alegria. A vida de Davi foi transformada, irmãos. E aí, Davi diz o seguinte, pois não te compraz em sacrifício, do contrário, eu te os daria, e não te agradas de holocaustos. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração compungido e contrito. Não o desprezarás, ó Deus. Meus irmãos, deixa eu dizer uma coisa. Não adianta nos reunirmos aqui domingo após domingo. E como o pastor bem disse no momento de confissão, sairmos lá para fora e viver o resto da semana como se Deus não existisse. Esse culto que nós prestamos dessa maneira só indigna mais o nosso Deus. A gente acha que está fazendo, agradando o nosso Deus, prestando um culto agradável. Se nós vivemos de qualquer maneira lá fora, chegamos aqui, nós estamos é desonrando o nosso Deus. É isso que o texto está dizendo. Sacrifícios eram prescrições na antiga aliança de Deus para o seu povo. Eles deviam fazer os sacrifícios. Davi nunca deixou de fazer o sacrifício. Mesmo guardando o seu pecado, Davi ia para o templo, sacrificava como Deus havia prescrito na lei. Davi fazia o culto bonitinho, do jeito que tinha que se fazer externamente, mas o coração dele estava longe, o coração dele estava duro. Não adianta, irmãos, nós vimos para cá com corações duros, cometendo pecado atrás de pecado, convivendo com os nossos pecados. Não adianta. O que devo fazer então, Luciano? Não vir? Não, você deve vir e confessar o seu pecado e clamar por mudança. E adorar o Senhor com alegria, com uma nova disposição de coração, sabendo o que Ele fez por você, dando glórias ao nome dEle, vivendo para Ele, não mais para você mesmo, mas para o Senhor, nosso Deus. É o que acontece com Davi. E por fim, irmãos, verso 18, 19, ele diz, faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém, então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Faze bem a Sião. Davi sabia que era rei do povo de Israel. Ele representava aquele povo. Ele era instrumento de Deus para a edificação daquele povo. Ele sabia que o pecado dele não atrapalhava só ele diante de Deus, mas o povo de Israel. Nós já falamos sobre isso aqui, irmãos. O seu pecado, se você é membro dessa igreja, não atrapalha só você. Atrapalha a vida da igreja. Assim como Acã, e nós estamos estudando o livro de Josué, Acã cometeu um pecado individual e o povo foi punido. Assim acontece. Nós deixamos de caminhar e de progredir como igreja quando há pessoas guardando seus pecados individuais. Seu pecado, como o de Davi, como o de Acã, não afeta só você, afeta a igreja como um todo, afeta a sua família, afeta a sua casa. É o que o texto mostra para nós, e Davi entendendo isso, ele diz, agora Deus, em outra condição, me restaurando, ser benevolente com o seu povo, abençoa o seu povo, fortalece o seu povo, e é isso que de fato acontece, quando o rei é restaurado, o povo é restaurado, o povo é edificado, o povo é consolidado, e ele finaliza dizendo,
Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar oferecerão novilhos. Com teu povo restaurado, assim como eu, o rei Davi, está dizendo, aí faz sentido cultuar o Senhor. Aí é diferente estar presente no culto, dando glórias, irmãos, ao nosso Deus, se alegrando com a grande salvação que recebemos, exultando por estarmos na presença do nosso grande rei. Nós não merecíamos, mas Ele nos permite estar na presença dEle. Isso por causa de Cristo. E eu vou caminhar para lá antes de encerrarmos. Mas antes de concluirmos, eu queria mais uma vez lhe perguntar. Como você tem vivido? Temos falado tanto de avivamento, irmãos. Você quer experimentar um mover de Deus na sua vida diferente? Você quer ter alegria no Senhor, viver para o Senhor, não viver para os homens, para os outros, não viver para si mesmo? Você quer ter prazer na presença do Senhor? Você quer fazer diferença? Talvez você tenha vivido, você tem tão pouca alegria no Senhor e na mensagem gloriosa de salvação dEle que você nem compartilhar o Evangelho consegue com as pessoas. Meus irmãos, quando nós entendemos o que Deus fez por nós em Cristo Jesus, não tem como não abrirmos os nossos lábios. Nós queremos que todo mundo saiba, que todo mundo conheça essa grande salvação, que todo mundo experimente o que nós experimentamos. Mas talvez você pense, eu não tenho essa alegria, eu não tenho esse vigor. Eu estou como Davi no Salmo 32 e nós cantamos aqui. O vigor dele se tornou em sequidão de estio. Talvez você esteja assim. Se arrependa, irmão. Se arrependa do seu pecado, confesse, clame por mudança e Deus pode transformar a sua vida. Você pode passar a viver de maneira diferente. Talvez você que está aqui hoje e ainda não se rendeu aos pés de Cristo, se renda aos pés de Cristo. Saiba que Ele é o seu Salvador, creia que Ele é o seu Salvador, que Ele é o Filho de Deus que veio ao mundo para levar sobre si o seu, o meu pecado. E crendo assim você terá vida eterna no nome dEle. Crendo assim, você vai poder exultar na salvação do Senhor, se alegrar na salvação do Senhor e ter uma vida diferente, avivado na presença do Senhor, alegre, feliz, pujante, vibrante na presença do nosso Deus. E eu concluo dizendo o seguinte, irmãos, nós podemos e devemos nos arrepender. Inclusive, como diz Reverendo Hernandes Dias Lopes, quem mais se arrepende, quem mais confessa os seus pecados, não é quem mais sujo está, mas é quem mais perto de Deus está. Se você tem vivido sem confessar, sem reconhecer o seu pecado, é porque provavelmente você já está tão endurecido, tão cego, que você não está vendo o seu pecado. Mas quando nós nos aproximamos da luz, e Jesus Cristo é luz, nós começamos a enxergar a nossa sujeira, nós começamos a entender quem nós somos de verdade, a nossa condição. Os nossos pecados nós passamos a ver e começamos a entender a santidade, a pureza do nosso Deus. E nós confessamos os nossos pecados. Como diz Martinho Lutero, na sua primeira tese das 95, bem conhecidas, o arrependimento deve ser uma constante na vida do cristão. Que quanto mais nos aproximamos de Cristo, mais entendemos quem Ele é e quem nós somos. Nos arrependamos, irmãos. Confessemos o nosso pecado. Sabe por que a gente pode confessar? Sabe por que a gente pode se arrepender? Não é que quando a gente se arrepende, Deus pega a nossa dívida, a nossa culpa, e Ele diz, vou me esquecer dela. Como se Ele passasse os olhos e falasse, não precisa mais pagar. Não é essa a verdade. Alguém pagou. Sabe por que a gente pode se arrepender? Pode confessar o nosso pecado e temos perdão? Não é porque Deus esquece a nossa dívida, mas alguém levou a nossa dívida. Aquilo que nós não daríamos jamais conta de pagar, alguém pegou a nossa conta e levou sobre si. A culpa do nosso pecado foi encravada na cruz. Quando Jesus Cristo se fez homem, viveu como homem, debaixo da lei, perfeitamente, não merecia a morte, mas ainda assim morreu. Foi para levar o meu, o seu pecado, se você crê no Senhor Jesus. E é nesse sentido, crendo nessa verdade, que nós podemos confessar os nossos pecados. É sabendo que em Cristo nós temos o perdão. E se assim fizermos, viveremos de maneira diferente. Seremos sim reavivados. Se nos arrependermos, confessando, clamando, certamente experimentaremos o avivamento que vem dos céus. Que o Senhor nos abençoe, irmãos. Que o Senhor seja conosco. E reavive e avive
as nossas vidas, no nome de Jesus. Oremos. Senhor Deus, amado Pai, te louvo pela tua palavra, Pai. Porque a tua palavra mostra a real condição dos seres humanos e nós estamos incluídos aqui. A tua palavra diz que Davi foi chamado e era um pastor segundo seu coração, mas não sonega e não omite o pecado grave de Davi. A tua palavra expõe a condição de ser humano, inclusive de reis que o Senhor mesmo levantou, como foi o caso de Davi. E nós te louvamos por isso, Pai. Assim como Davi cometeu pecado, nós também cometemos. Mas nós devemos também, assim como Davi, Pai, ao invés de viver guardando o nosso pecado, escondendo, devemos fazer como ele faz nesse salmo. E nos arrependermos verdadeiramente. O arrependimento que traz avivamento, como nós vemos no salmo, é esse que passa, começa pela confissão, passa pelo clamor e culmina em transformação. Ajuda-nos, Pai, para que assim vivamos. Sim, não somos reis como Davi era. Esse era o ministério dele. Mas aqui há pais, pais de família, que o Senhor instrui para que sejam pastores nos seus lares. Que os pais que aqui estão, Pai, entendam que essa é a sua função dentro do seu lar e não negligencie. Se estão negligenciando a sua função dada pelo Senhor, que confessem o seu pecado e clamem por mudança e pastoreiem os seus lares. Que as mulheres que aqui estão, ó Deus, entendendo que são auxiliadoras, idôneas, Pai, sendo respeitadas pelos seus maridos, não caiam na falácia do feminismo que está em alta, mas se submetam alegremente como o Senhor Jesus submeteu a Deus Pai. E se alegrem em cumprir a sua missão, missão de mãe muitas vezes, missão, Pai, de auxiliadora dentro do seu lar. Que as mulheres que aqui estão, Pai, as solteiras, saibam que elas são servas do Senhor e que vivam para exaltar o seu nome com suas vidas. E que todos aqui, Pai, seja lá qual for a natureza das suas negligências e pecados, confessem e sejam transformados. E tenham vidas avivadas para dar glórias assim ao nome do Senhor. Oramos no nome de Jesus. Amém.